Ah, moleque. Fucking Junior. Não, mas ele fez defender ali. É. Ele fez certinho. Ele falou. O meu também não tá tão legal, não. Eu ligo pro André, que o André dá uma arrumada nele pra mim. O André tá de férias. Ele tá ficando muito. Ele tá ficando muito. Ei, parece o mesmo!
Vai, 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 vai